boa tarde a todos, sejam todos muito bem-vindos ao canal. Meu nome é Júnior, até para mostrar mais um triciclo de fabricação da Reguete. Eu vou pedir aqui no início do vídeo para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Bom, gente, esse é o triciclo de fabricação da Reguete, número 805, do nosso amigo Pedro Rami, de General Câmara, no Rio Grande do Sul, tá? Eu tô com a fábrica aqui em funcionamento, então por isso que eu tô com a central ligada aqui, por causa de ruído, tanto de trânsito quanto da fábrica. Eu vou abaixar um pouquinho o volume aqui. Pronto, agora dá para vocês escutarem melhor. Então vamos lá, gente, esse é um triciclo RGT5, tá na pintura vermelho claro perolizado na sua totalidade. Não tem detalhes de faixa, muito bonito, muito bom gosto. E tá na configuração aí, ó. Guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona. O senhor Pedro enviou pra gente estar instalando os baús de plástico, tá com a tampa pintada aí também no vermelho claro perolizado. Na parte traseira aqui o filtro de ar também, tá? Tá pintado aí no vermelho claro perolizado. Então vamos aqui com a parte aqui. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a câmera de estacionamento do triciclo. Tá aí, ó, engatou a rela, corta o áudio e joga pra câmera, tá? Sequência de botões ali a mesma, pisca-alerta, LED, sinalização do paralama, farol de milho inferior, LED decorativo. Bom, o vermelho tá com LED decorativo, eu também vermelho, tá? Quase o dia não vai dar pra focar legal nele. As rodas em liga LED aí sem pintura. A cor original. Então vamos lá, vou mostrar aqui a numeração dele. Esse triciclo tá bem padrão. Ele tá com... é o número 805, tá com os baús aí. E tá com a sirene, tá, gente? Do lado ali, ó. Tem a chavinha aqui que é a sirene, ó. Aqui dentro tá a capa com som de chuva. Tem uma ferramenta aqui, se quiser trocar uns fluidos, você não vai ficar a pé. O cabinho de embreagem reserva que a gente manda. Aqui, ó. Ligou a sirene, tem um comando que fica no cantinho aqui, ó. Vou puxar aqui. Ela tem um suportezinho lá dentro pra não ficar solta. Você tem uns tons aqui, tá? Deixa eu colocar ela de volta lá. Coloquei no suportezinho. Baixei a chavinha aqui, ó. Esse é o triciclo de fabricação da Reguete número 805. Tá indo pra cidade de General Câmara, Rio Grande do Sul. O nosso amigo Pedro. Tá na configuração de guidão reto, banco alto, apoio de pé e apoio de braço do carona. Totalidade no vermelho claro perolizado. Três baús em plástico, também na cor vermelho claro perolizado. Vou pedir mais uma vez aqui para você que não é inscrito, se inscrever em nosso canal, dar aquele like e ativar o sininho para estar recebendo as notificações. Um abraço a todos e fiquem com Deus.